Queridos e amados irmãos, a paz do Senhor Jesus, graças a Deus, pela alegria, pelo privilégio. Para quem não me conhece, eu sou o irmão Josivan, fazendo mais um vídeo para o YouTube. Para o YouTube, vocês têm me acompanhado aí, têm assistido os vídeos. Te peço para você que não é inscrito, por favor, se inscreva. E você que já é, continue, deixe seu comentário, seu glória a Deus. Compartilhe esse vídeo, compartilhe esse canal, para que as famílias venham a ser alcançadas pela palavra de Deus, meus amados. Estou aqui fazendo mais um vídeo de alegria e quero falar umas verdades nesta tarde, aleluia. Porque o Senhor é bom e eterna é a sua misericórdia. Quero vos dizer, você que está ouvindo aí, você tem uma alma preciosa para Deus. Estamos aí numa época difícil, onde todo está se preocupando com o seu corpo físico, está se preocupando com a sua saúde, está se preocupando em não se contaminar com o Covid-19. Isto é bom? É. Tem que se prevenir? Tem. Tem que usar máscara, álcool gel, se prevenir. Mas tem um porém. A tua alma, aleluia, ela só tem uma prevenção, que é Jesus Cristo, que é o Espírito Santo de Deus, louvado seja Deus. E eu quero ler uma palavra nesta tarde, ou nesta noite, ou neste dia, seja aí onde você estiver. Leia comigo, acompanhe a palavra de Deus, porque o Senhor Jesus é bom e eterna é a sua misericórdia. No Evangelho de São Mateus, capítulo 25, versículo de número 41. Então dirá também aos que estiverem à sua esquerda: apartai-vos de mim, aleluia, apartai-vos de mim, maldito, para o fogo eterno, preparado para o diabo e seus anjos. Eu vejo aí os médicos preocupados com a sociedade, muitos preocupados que estão aí, que têm compromisso com a ciência, mas não adianta você ter compromisso com a ciência sem olhar para a eternidade. Você terá uma eternidade, que seja no céu, maravilhoso que seja lá no céu, mas se você não se converter ao Senhor Jesus Cristo, será no inferno, porque o dia do julgamento vai chegar, aleluia, louvado seja Deus. Eu estou aqui como um homem de Deus para te dizer neste vídeo, para que você venha para Cristo urgentemente, porque a tua alma é especial, a tua vida é especial, aleluia. Não adianta querer curar só o corpo, querer sarar só o corpo físico, porque você tem uma alma, e a tua alma é especial para Deus. Você é especial para Deus, aleluia, porque vai chegar o dia do julgamento, naquele grande dia em que o Senhor Jesus vai dizer: vindes benditos de meu Pai. Mas ele também vai dizer para muitos: apartai-vos de mim, maldito, que eu não vos conheço, aleluia. Que você esteja na classe que o Senhor vai dizer: você é bem-aventurado. Eu sou bem-aventurado, aleluia. Não tenha medo não, meu irmão, medo do corona, medo de se contaminar não. Tenha medo de morrer e ir para o inferno. Tenha medo de morrer e ser condenado ao inferno. Mas no nome de Jesus, é noite oportuna, é tarde oportuna, é dia oportuno, é manhã oportuno para você. E que Deus te abençoe. E que esta palavra venha fazer morada no teu coração, morada na tua família, morada na tua vida, porque Deus conta com você, e ele entregou Jesus Cristo para morrer na cruz do Calvário, não para que você se perda, não para que você viva aí neste mundo pecador, neste mundo oprimido por Satanás. Seja liberto agora pela palavra, seja liberto agora pela palavra, pelo Espírito Santo de Deus, que vive e reina para sempre. Eu vou orar por você, eu vou orar pela tua vida, pela tua família. Senhor Deus e amado Pai, ó Deus de poder e grande glória, eu te apresento cada alma, cada vida que assistiu, Senhor, esse vídeo até este momento. Encoraja eles, e aqueles que não conhecem o Senhor como Salvador, revela a tua salvação, para a glória de Deus é que eu te peço, no nome de Jesus, no nome de Jesus, amém. A paz do Senhor para você, a paz do Senhor para a tua vida. Jesus te ama, a tua vida é especial. Tudo aqui passa, tudo aqui vai passar, mas a morada eterna no céu tem para você. E também tem a morada eterna no inferno para quem não recebeu o Senhor como Salvador. Essa mensagem é uma mensagem simples, mas é direta para o seu coração, para a tua alma. Deus te abençoe no nome de Jesus. Um abraço do irmão Josivan e a paz do Senhor Jesus, meu querido, minha querida, para a glória de Deus. Amém.